papai e a mamãe para o E aí, pelado? Irmão, moleque? Boa. Tá escutando o que aí nesse fone aí? Papai e a mamãe sua. Tá escutando a música Papai e a Mamãe? Que da hora. Deixa eu escutar também. Estuda, caralho, moleque rica, mano. Gostei, hein, mano. Tenho uma novidade pra contar pra você. Ontem eu fiz um show muito louco ali, mano. Nossa, fala aí pra mim, mano. Vou te mostrar agora, se liga aí. Conta aí pra mim. Tinha várias gatinhas. Eu sei, não sei. Se tem solteiras, uma dessas já é minha. Ao contrário do que dizem por aí, eu sei que você quer se divertir. Andar de vestidinho, mini saia ou mini blusa. Vem dar um rolê de Hayabusa. Área VIP. Top de elite. No baile, nós porta o kit. Tem Hollister e Abercrombie Fit. Meninas solteiras, o baile é de vocês. Vem dançando uma de cada vez. Show do show. Gostei. Foi da hora. E agora eu vou fazer um convite pra você. Vamos dar um peão de Hayabusa comigo. Demorou. Na quebrada. Ah, demorou. Adrian, vamos, filho, acorda. Você tem que ir pra escola, você está atrasado. Vamos, acorda. Vamos, levanta, Adrian, vamos. Hum.